Um bandido criminoso invade uma igreja e esfaqueia um coroinha durante a celebração da missa. O fato ocorreu no município de Paripiranga, no estado da Bahia. Câmaras de segurança flagraram o momento do ataque. Segundo testemunhas, o bandido havia entrado na matriz perguntando quem seria o padre. Então, o alvo dele provavelmente era o sacerdote. Porém, ele deve ter se confundido e atingido o coroinha. O jovem foi então ferido no pescoço e em uma das mãos, mas ele reagiu rápido. Graças a Deus ele foi socorrido no hospital municipal e não corre risco de morte. Por outro lado, até o momento não foi identificado nem capturado o agressor. Este tipo de ataque mostra mais uma vez como está crescendo a violência contra os cristãos, não só no Brasil, mas no mundo todo. O mundo cada vez mais adota ideologias anticristãs e perseguidoras de Jesus Cristo. Precisamos reagir com muita oração e união. Por isso, eu peço que você deixe sua curtida e se inscreva neste canal, que sempre busca dar as notícias sobre o ponto de vista cristão. E até uma próxima. Aqui falou o Paladino da Verdade.